Thomas e Fergus, o trem de tração, são amigos. Fergus é o orgulho da fábrica de cimento. Fergus sabe de todas as regras e as obedece. Um dia, Sir Topanhatch trouxe o desonesto Diesel para trabalhar na fábrica de cimento. Preciso que o Diesel trabalhe aqui por um tempo. Fergus, mostre por favor o local a ele. Sim, senhor. Disse Fergus, infeliz. Ele sabia que Diesel poderia ser um problema. Mais tarde, Diesel estava sendo descuidado. Não é assim que se faz? Reclamou Fergus. Faço certo. Não se mete. Diesel zombou. Você não sabe nada sobre as regras. Gritou Fergus. Diesel ficou muito irritado com Fergus e começou a tramar um plano maldoso. Mais tarde, naquele dia, ele fingiu ter novidades para Fergus. O Sr. Topanhatch quer que você trabalhe na fundição. Eu? Mas eu sou o orgulho da fábrica de cimento. Não mais. Sr. Topanhatch diz que eu sou melhor do que você. Então eu vou ficar aqui. Mas isso não é justo. Eu amo trabalhar aqui. Mas ele sabia que trens realmente úteis fazem o que são mandados. Fergus e seu maquinista chegaram ao pátio de fundição. Ah, eu quero voltar para a fábrica de cimento. Suspirou Fergus. As outras locomotivas não gostam de vir aqui. É muito assustador. Você está certo. Disse seu maquinista. Só então, os diesel sucateadores chegaram. Olá! Tá feliz de estar aqui? Não! Exclamou Fergus. Seu maquinista também estava assustado. Vamos, Fergus! Vamos fugir! E pela primeira vez, Fergus quebrou uma regra. Sir Topanhatch estava saboreando uma deliciosa ceia de peixe quando soube que Fergus estava desaparecido. Isso não é típico do Fergus. Deve haver algo errado. Enviarei Thomas para procurá-lo. Fergus e seu maquinista entraram em uma linha não utilizada para encontrar um lugar para se esconder. Fergus estava assustado. Thomas também. Ele bufava de cima a baixo pela linha. Ele não conseguia ver Fergus em lugar nenhum. Poderíamos olhar na antiga linha da mina. Disse seu maquinista. Essa linha é escura e assustadora. Thomas sussurrou, mas ele tinha que ser corajoso e encontrar Fergus. Fergus estava em um desvio. Seu fogo havia se apagado. Então ele ouviu um barulho. É uma locomotiva. Ele gritou. Fergus! Thomas apitou. O que você está fazendo aqui? Eu estou me escondendo. Eu não quero trabalhar no parte de fundição. E o Sr. Topanhatch vai ficar irritado comigo. Ele não vai. Disse Thomas. Ele está preocupado com você. É sério? Claro. Thomas respondeu. Fergus se sentiu muito melhor. Thomas puxou Fergus até o pátio de fundição, onde ele sabia que Sir Topanhatch estava esperando por Fergus. Fergus, explique-se. Eu fugi, senhor. Esse lugar é muito assustador. Diesel disse pro Fergus que você queria que ele trabalhasse na fundição para sempre. Bobagem, Fergus. Você é o orgulho da fábrica de cimento. Vou mandar Diesel para trabalhar na fundição. E você pode voltar para a fábrica de cimento amanhã. Ah, obrigado, senhor! Disse Fergus alegremente. Fergus sabia que tinha seu bom amigo Thomas. E que ainda era orgulho da fábrica de cimento.
Era um lindo dia na ilha de Soda. Donald e Douglas são gêmeos escoceses. Eles gostam de trabalhar na ferrovia de Sir Topenhead. Mas às vezes, eles sentem saudade de seu antigo lar, na Escócia. Um dia, Sir Topenhead chamou os dois às docas. O castelo do Lord Callan está finalmente reabrindo. Haverá uma grande celebração amanhã. Eu preciso que vocês levem as bandeirolas e gaitas de fole para o castelo. Harvey, você deve carregar os vagões de carga imediatamente. Sim, senhor, disse Harvey. Os gêmeos estavam animados. Ir para o castelo do Lord Callan seria como voltar para casa. Logo, Harvey terminou de carregar o trem. Onde vocês estão indo? Perguntou Percy. Para o castelo do Lord Callan? Donald anunciou com orgulho. O castelo perto do lago? Fico feliz de não ter que ir ao castelo do lago. Bufou Percy nervosamente. Assustado que o monstro possa te pegar? Provocou Douglas. Talvez pegue, disse Donald. Não existe monstro. Existe sim. Não existe. Tem sim. Não tem. O castelo de Lord Callan fica no Misty Valley. Donald e Douglas estavam determinados a levar os bens importantes para o castelo a tempo. Eles bufaram orgulhosamente ao redor do lago em direção ao seu destino. Lá está! Gritou Donald. Estamos quase lá! Gritou Douglas. Mas havia um problema à frente. Algumas árvores haviam caído na linha. Donald e Douglas pararam bem a tempo. Então, de repente, houve um alto estrondo. O vagão freio foi atingido pelo deslizamento e saiu dos trilhos. Eles estavam presos. Podemos pegar a passagem elevada, disse o maquinista de Donald. O maquinista de Douglas sabia que a passagem era velha e instável. É muito perigoso, ele disse. Os gêmeos ficaram preocupados. Nunca chegaremos ao castelo agora, suspirou Donald. Eu vou pedir ajuda. Esplêndida roupa, senhor. Sir Topenhead estava experimentando seu presente do Lord Callan quando ouviu a notícia. Donald e Douglas presos perto do lago, ele disse. Enviarei ajuda assim que puder. Mas as horas passaram e passaram. Já estava escuro e frio e nenhuma ajuda tinha vindo. De repente, os gêmeos avistaram algo muito estranho no meio da névoa. O que será aquilo? Gritou Donald. É um monstro! Gritou Douglas. Com toda certeza, respondeu Donald. Não é um monstro, somos nós. Era Harvey e o trem guindaste. Donald e Douglas ficaram muito aliviados. E pela manhã, as linhas foram desobstruídas. Donald e Douglas correram para o castelo. Os trabalhadores de Lord Callan estavam esperando para descarregar os vagões de carga. Logo, o castelo foi decorado. A grande inauguração foi um grande sucesso. O Lord Callan ficou satisfeito. Um esplêndido par de locomotivas. E muito úteis, adicionou Sir Topenhead. Com certeza, concordaram os gêmeos.
existem muitos lugares bonitos na ilha de Sodo. As locomotivas adoram o lindo moinho d'água, os canais pacíficos e o castelo no lago. O lugar favorito de Toby é o velho moinho de vento. O moinho de vento está gasto e não consegue produzir muita farinha. Toby adora observar as velas do moinho girando. E o moleiro é seu amigo. Bom dia, Toby! Um dia, Toby estava recolhendo uma carga de farinha para levar ao mercado. Mas ele estava tão ocupado observando as velas do moinho de vento que se esqueceu de olhar para onde estava indo. Toda a farinha se estragou, e o moleiro ficou muito chateado. Se eu não puder vender minha farinha, terei que fechar o moinho de vento. Sinto muito, suspirou Toby. Harvey chegou para colocar os vagões de volta nos trilhos. Toby estava triste. O que o moleiro vai fazer se o moinho fechar? É uma pena, disse seu maquinista. Mas devemos nos apressar, Toby. Há uma tempestade a caminho. Toby não conseguiu dormir naquela noite. Não foram os trovões e os relâmpagos que o mantiveram acordado. Ele ainda estava preocupado com o moleiro. Naquela noite de tempestade, o velho moinho de vento foi atingido por um raio. Na manhã seguinte, Toby bufava cuidadosamente ao longo de seu ramal. A tempestade tinha arrancado árvores do solo, e as construções da fazenda foram danificadas. Então Toby viu a coisa mais chocante de todas. O moinho de vento está quebrado! Ele suspirou. Isso significa o fim no meu negócio, disse o moleiro com tristeza. Não tenho dinheiro para comprar madeira nova para consertar o moinho. Toby realmente queria ajudar. Deve haver uma maneira. De repente, seu maquinista viu uma árvore cair da frente. Harvey e Terence estavam limpando os trilhos. Sir Topanhead estava zangado. Essa árvore causou confusão e atraso. Removam ela da linha imediatamente. Mas Toby teve uma ideia. Por favor, senhor, o moinho de vento quebrou. A madeira desta árvore pode consertá-lo e fazê-lo funcionar novamente. Uma ideia esplêndida, concordou Sir Topanhead. Toby orgulhosamente levou a árvore para o moleiro. O moleiro ficou encantado. Agora podemos construir nosso moinho de vento novamente. Vai ficar como novo. Toby observou enquanto o trabalho começava. Demorou muito, mas no final das contas o moinho estava pronto. Sir Topanhead ficou muito impressionado. E o moleiro muito grato. Obrigado, Toby. Sua ideia salvou meu negócio e meu moinho de vento. Toby sorriu. Agora o moinho de vento produz mais farinha do que nunca. Toby agora faz o dobro de entregas ao mercado. Ele nunca se cansa de ver as velas girando. Toby tem muito orgulho, porque agora o moleiro chama o moinho de moinho de Toby. Thank you.
Os trenzinhos da ilha de Sodor estavam animados. Um novo parque estava sendo construído. Todo mundo estava trabalhando duro para terminar o trabalho a tempo. Mas Duncan estava impaciente. Se mexe, seu molenga! Ele bufou zangado para Rusty. Você é tão lento que eu terminei primeiro. Duncan se gabou para Scarlowe. Scarlowe ficou zangado. Um pouco mais tarde, ele se encontrou com Rusty na nova estação do parque. Duncan acha que ele é rápido. Scarlowe fumegou. Mas ele é apenas uma chaleira inconsequente. A pressa é inimiga da perfeição. Rusty concordou. Duncan deu entrada na estação. Ele estava todo pomposo e satisfeito consigo mesmo. Eu terminei primeiro! Ele se gabou com orgulho. Nesse caso, disse Sir Topanhatch, tem outro trabalho para você. Você deve coletar o elefante no desvio e levá-lo ao parque. Sim, senhor! Bufou Duncan. Este elefante é muito importante. Você deve ter muito cuidado. Quando Duncan viu o elefante, ele ficou surpreso. É apenas uma estátua. Ele disse. Este é um trabalho fácil. Você deve esperar pelo vagão freio, disse o chefe da estação. A estátua é muito pesada. Bobagem! Bufou Duncan para seu maquinista. Empurrou cargas mais pesadas do que essa bastante tem. Vamos, Duncan, disse seu maquinista. Mas devemos ter cuidado. Então eles foram embora. Mas sem o vagão freio. Mas Duncan não foi cuidadoso. Ele estava muito impaciente. Vou mostrar a eles como eu posso ser rápido. Duncan apitou. Vamos entregar esta estátua e ainda vou terminar primeiro. Duncan começou a acelerar. Logo, Duncan estava indo tão rápido quanto suas rodas podiam andar. Seu maquinista estava começando a se preocupar. Então ele tentou frear. Mas Duncan estava fora de controle. Ele estava assustado. Ele nunca tinha ido tão rápido. As pessoas acenavam e os carros buzinavam enquanto Duncan passava em alta velocidade. De repente, um trator cruzou a linha de Duncan. Cuidado! Gritou seu maquinista. Vá mais devagar! Avisou Rusty. Não dá! Duncan gritou ao passar por ele. O parque de elefantes estava logo à frente. O maquinista de Duncan apertou os freios. Mas era tarde demais. A estátua saiu voando do vagão plataforma. E caiu no lago. Felizmente, ninguém se machucou. Em pouco tempo, Sir Topanhatch havia chegado. Ele estava zangado. Eu disse para você ter cuidado. Você deveria ter esperado pelo vagão freio. Ele disse severamente. Sinto muito, senhor. Murmurou Duncan. Ele se sentia muito envergonhado. Duncan foi reparado a tempo para a grande inauguração. Ele ainda estava surpreso ao ver o elefante parado no lago. Todo mundo adora o elefante no lago, disse a senhora Hatch. Mesmo que tenha sido um erro, adicionou Sir Topanhatch. Viva o erro do Duncan! Vibraram os trenzinhos. Duncan não disse nada e ficou vermelhinho, vermelhinho.
Os trens da Ilha de Sodor gostam de ser responsáveis, confiáveis e realmente prestativos. Eles ficam mais felizes quando o Sr. Copenhatch os dá um trabalho importante para fazer. James acha que seu trabalho é muito importante. Ele tem orgulho de sua pintura vermelha e brilhante, e gosta de parecer limpo e lustroso. Um dia, Percy bufou até a lavagem. O meu apito tá entupido! Ele tentou soprar com força para limpar, mas em vez disso, jogou lama em Gordon. Mas que droga! Bufou Gordon. Percy estava tentando não rir. Mantenha sua sujeira longe de mim. Eu vou buscar o prefeito hoje. Eu deveria fazer isso. Sério? Riu James. Você vai precisar primeiro se lavar. Bufou Gordon. James apenas riu. Logo James pegou o prefeito e bufou para longe com orgulho. Olha pra mim, não sou bonitão? Exibido! Gordon murmurou. Sir Copenhatch veio ao galpão. Preciso de um trem para levar a Rainha de Sodor. Quem é a Rainha de Sodor? Uma velha barcaça furada, respondeu Sir Copenhatch. Ela precisa ir para a oficina. Eu creio que é um trabalho sujo. Só então, James chegou no galpão. Isso deu a Gordon uma ideia. Senhor, levar a Rainha de Sodor também é um trabalho importante? É um trabalho muito importante. Eu tenho um voluntário? Um trabalho muito importante? Exclamou James. Eu achei. Então está resolvido. Ela está esperando no canal. Obrigado, senhor. Disse James. Gordon ficou maravilhado. Seu plano estava funcionando. Estou aqui para apanhar a Rainha de Sodor. James anunciou. Lá está ela! O gerente do pátio disse. James estava furioso. Essa bagaceira velha? O Gordon me enganou. Ele quer que eu fique sujo. Eu vou mostrar pra ele. Um trem brilhante como eu nunca se suja. Logo James partiu com a Rainha de Sodor. Foi uma longa jornada até a oficina. Limpo e bonito, limpo e bonito. James bufava. Então houve um problema. O funil alto da velha barcaça bateu em um cano. James tinha certeza que ficaria coberto de lodo. Mas isso não aconteceu. Limpo e bonito, limpo e bonito. Ele declarou novamente. Os trabalhadores logo limparam a bagunça. E em seguida, James estava a caminho de novo. Ele chegou são e salvo e satisfeito, porque o trabalho sujo foi feito. Quando James voltou para o galpão, ele estava muito orgulhoso de si mesmo. Como você conseguiu ficar tão limpo? Sempre tenho que ficar limpo. James se gabou. Caso haja um trabalho importante a se fazer. Só então, Percy voltou da pedreira. O apito tá entupido de novo. Cuidado, James! A poeira se espalhou por toda a parte. Eu te avisei. Você vai precisar de uma lavagem agora. Provocou Thomas. Ótimo! James bufou. Isso vai me deixar mais vermelho do que nunca. Eu sou um trem muito esplêndido. We'll be right back.
Oliver e Duck são locomotivas Great Westerns. Eles entregam mercadorias e passageiros quando as estradas estão cobertas pela neve profunda. Mas Oliver acha que a neve é boba e gelada. Eu sou um trem Great Western. Ele reclamou um dia. Eu não deveria passar frio. Com licença, Sr. Oliver. Disse Toad. Mas eu acho a neve esplêndida. Bobagem. Mais tarde, Oliver viu algumas crianças construindo um boneco de neve gigante para o festival de inverno. À medida que Oliver passava, o boneco de neve ficava maior e maior. E maior. E maior. Apenas uma observação, Sr. Oliver. A neve é mágica. Finalmente, o boneco de neve foi concluído. Oliver voltava para seu galpão aconchegante e quentinho. Sir Turban Hatch estava esperando por ele. Você deve voltar para a aldeia da montanha, ele disse. Alguns produtos são necessários para o festival. Mas toda essa neve faz minhas rodas congelarem. Trens realmente úteis trabalham duro, independente de clima. Logo, Oliver estava carregado e a caminho. A neve estava muito gelada. As agulhas do desvio estavam congeladas pela neve. Isso fez Oliver ir pelo caminho errado. Oh, pela minha caldeira! Gritou Oliver. Seu maquinista apertou os breques. Algum problema, Sr. Oliver? Tem sim! Estamos batendo! Não precisa gritar! Oliver se sentiu péssimo. Ele achou que as crianças ficariam muito chateadas pelo seu boneco de neve. O maquinista de Oliver foi buscar ajuda. Sir Turban Hatch estava saindo de seu escritório quando recebeu a ligação. Miau. Duck trará o trem de avarias logo pela manhã, ele disse. O maquinista de Oliver voltou e contou a novidade. Eu vou ficar aqui a noite toda? Oliver gemeu. Eu sei o que sim. Felizmente, a pousada da vila tinha um quarto sobrando para o maquinista de Oliver. Mas Oliver estava ficando cada vez mais gelado. Seu fogo havia apagado e sua chaminé estava coberta de pedaços de gelo. Eu estava certo o tempo inteiro! Não há nada de mágico na neve! Toad estava começando a achar que Oliver podia estar certo. Brrr. Na manhã seguinte, as crianças viram a situação. Olhem! Uma garotinha gritou. Nosso boneco de neve tem olhos na barriga. Não, ele não tem. Riu um garotinho. É o Oliver. Isso deu uma ideia às crianças. Quando Oliver acordou, ele estava rodeado de crianças felizes. Oliver é um boneco de neve maravilhoso. Elas riram. Oliver estava tão aliviado que de repente não sentia mais frio. Quando Duck chegou com o trem de avaria, Oliver não queria ir embora. Ele estava gostando muito do festival de inverno. Você estava certo, Toad! Oliver disse. Às vezes a neve pode mesmo ser mágica. Talvez, Sr. Oliver. Estremeceu Toad. Com certeza!